O assunto agora é soja no cenário internacional, que está bem contando com uma semana já com perdas um pouco mais fortes para oleaginosa nos últimos pregões. Esta última terça-feira houve recuperação, uma recuperação técnica leve, pequena frente às perdas da segunda-feira. A verdade é que os fundamentos continuam sendo os mesmos, muito fortalecidos por conta da concentração sobre a visão na produção sul-americana, em especial no Brasil, que mesmo com uma queda na produção da Argentina, nem se pode falar quebra atualmente, porque os organismos daquele país não chegam a um consenso em relação ao que se perdeu, mas de qualquer maneira, como o Brasil é o maior produtor, se tem um foco muito forte sobre a produção brasileira, que vem para uma safra recorde acima de 100 milhões de toneladas. Com isso, o mercado enxerga que há muita soja disponível. O outro fator são as mudanças no cenário global econômico, por conta das decisões do novo presidente dos Estados Unidos, Donald Trump, que mudam todo dia e trazem distanciamentos e diferenças em relação às expectativas comerciais entre países. Tudo isso deixa o mercado bastante nervoso, de commodities agrícolas também, e é o que vem acontecendo com a soja, entre outros produtos. Aliás, se tem um elemento que pode trazer ainda mais pressão negativa para a soja negociada em Chicago, é a expectativa para a produção da temporada 2017-2018. Para resgatar o produtor rural, o telespectador do Canal do Boi, do Agricultura BR, uma informação que nós trazíamos desde a preparação para a temporada 16-17, lá no ano de 2015. O que que acontecia? Se tinha informação de que os produtores norte-americanos concentrariam a sua produção da temporada 16-17 com milho, aumentaria a sua área e com isso teriam um preço menor, porque a produção seria maior mesmo, como acabou se confirmando na temporada, por outro lado ganhariam na escala. Em relação a isso, haveria uma redução na área de produção de soja. O que aconteceu? De fato, houve uma pressão negativa muito forte em relação aos preços internacionais do milho por conta do excesso de disponibilidade norte-americana. É fato. Um outro fator que aconteceu é que mesmo com uma área menor, mas com uma produtividade extremamente alta, os Estados Unidos conseguiram essa safra aí de 117 milhões de toneladas da oleaginosa. De qualquer maneira, foi bem mais negativo cultivar milho nos Estados Unidos na temporada 16-17. Economicamente falando, a rentabilidade foi baixa. Então, qual que é a ideia agora? Plantar áreas maiores de soja, que podem subir mais de 1 milhão de hectares, de acordo com uma empresa que é ligada à CME Group, que é controladora, inclusive, da Bolsa de Chicago. Nós vamos ver agora a percepção dessa empresa a respeito do que pode acontecer com a safra norte-americana, mostrando que deve haver mesmo uma ampliação para a área cultivada com soja nos Estados Unidos. Temos aqui o primeiro gráfico. Esse gráfico mostra a situação de área ocupada na temporada 16-17 e o que deve acontecer na 17-18. A 16-17 ocupou 33 milhões e 700 mil hectares. A 17-18 sobe para algo próximo a 35 milhões de hectares. Sobe bastante, sobe 1 milhão e 300 mil hectares, de acordo com essa empresa. Aí nós quisemos saber o que aconteceu com essa temporada 16-17. Observe que nós vamos mostrar agora a produtividade já convertida em sacas por hectare, já trazendo dos números americanos que eles fazem bushel por acres, mostrando agora como é que fica em sacas por hectare. E a verdade é que a produtividade norte-americana vem melhorando ano a ano, para culminar na temporada 16-17, mesmo com uma redução diária, numa super safra acima de 117 milhões de toneladas. Observe os números agora, porque a produtividade norte-americana vem subindo. Esses números são do Departamento de Agricultura norte-americano, adaptado pela equipe do Agricultura BR. Então a temporada 14-15, os Estados Unidos produziram 53,87 sacas por hectare. Na 15-16, esse número sobe para 54,42 sacas por hectare. A 16-17, de acordo com o último relatório de oferta e demanda do Departamento de Agricultura dos Estados Unidos, chegam a esse número realmente que chama atenção. Produziram, tem uma produtividade de 58,80 sacas
por hectare nesses 33 milhões e 700 mil hectares cultivados com soja. É por isso que essa safra norte-americana é tão cheia, são 117 milhões de toneladas. Aí nós queríamos imaginar, né, uma situação que pode ocorrer na temporada 17-18, pensando na produtividade dos Estados Unidos. Então, calculamos uma média, as últimas três temporadas, elas vêm avançando, a produtividade norte-americana vem melhorando, o clima tem ajudado os norte-americanos, chegamos a uma média de 55,80 sacas por hectare, que mesmo que venha uma temporada 17-18 com esse número aqui, inferior a 16-17, ainda assim seria uma produtividade melhor que a temporada 14-15, melhor também que a temporada 15-16. Nós temos aqui uma situação no qual os norte-americanos, se mantiverem, se não acontecer nada de clima equivocado, alguma coisa nesse sentido, aumentando a área para 35 milhões de hectares, podem repetir realmente esse dado que nós acabamos de mostrar. Uma super safra também na temporada 17-18, caso se confirme essa situação de ampliar a área. Como nós já dissemos, 1 milhão e 300 mil hectares a mais se comparado a 16-17, de acordo com esse organismo que é ligado à controladora da Bolsa de Chicago.